Sabes que a máscara da noite cobre meu rosto. Senão um rubor virginal tingia-me as faces por tudo o que disse esta noite. Quisera manter a pose. Quisera negar tudo o que disse. Mas adeus, decoro. Amas-me? Sei que vais dizer sim e vou crer na tua palavra. Mas se jurares, podes jurar falso. Dizem que Júpiter se ri dos perjúrios dos amantes. Oh, gentil Romeu, sei que me amas, dilo com lealdade. Mas se achas que sou de fácil conquista, ficarei séria, serei cruel e dir-te-ei não, para me cortejares de novo, ou nunca na vida. Na verdade, bom Montecchio, eu quero-te tanto que deves achar leviano o meu modo, mas acredita, Fidalgo, que serei mais fiel do que as que se fingem recatadas. Devia ter sido mais contida, reconheço, para que não escutasses sem eu dar conta à paixão do meu amor. Então, perdoa-me. E não tomes por ligeireza esta afeição que a noite escura veio descobrir. Não jures pela lua. A lua é inconstante que a cada mês muda em seu ciclo orbital. A menos que volúvel seja o teu amor, não jures. Ou se quiseres, jura pelo teu ser gracioso, que é o Deus da minha adoração, e acreditarei em ti. Bem, não jures. Embora seja verdade que me fazes feliz, não me terás felicidade o trato desta noite. É demasiado rápido, imprudente, súbito, como um relâmpago que se apaga antes de dizermos relampeja. Boa noite, meu querido. Este botão de amor maturado na brisa estival talvez já esteja em flor quando nos voltarmos a ver. Boa noite, boa noite. Que ao teu coração venha o doce repouso e paz que em meu peito tenho. Que mais satisfação queres tu esta noite? Dei-te o voto de amor fiel antes de me o pedires. E porém pudesse eu dá-lo de novo, só para ser pródiga e voltar a dar-te. E contudo só desejo o que já tenho. Minha dádiva tem o limite do mar, meu amor assim fundo. Quanto mais eu te der, mais eu tenho, pois ambos são infinitos. Ouço barulho lá dentro. Querido amor, adeus. Já vou, boa ama. Doce Montecchio, sei fiel. Espera mais um pouco, eu já volto. Psst. Romeu. Psst. Tivesse eu voz de falcoeiro para chamar de volta este nobre falcão. Mas o dever é rouco e não pode falar alto. Senão eu racharia a gruta onde Eco se acolhe e punha a sua voz etérea mais rouca do que a minha, de tanto repetir: Romeu! Romeu, a que horas te mando chamar amanhã? Às 9, não faltarei. Até lá são 20 anos. Esqueci-me porque voltei a chamar-te. Vou esquecer-me para que aí fiques, lembrando o quanto gosto da tua companhia. É quase de manhã. E queria que te fosses não mais longe do que a ave prisioneira, que o rapaz larga da mão e deixa saltar um pouco, só para a puxar de volta com fio de seda, de tanto querer e invejar a sua liberdade. Fosses tu a minha ave, matava-te de tantas carícias. Boa noite, boa noite. Mora em teus olhos o sono, a paz em teu peito. É quase de manhã e queria que te fosses não mais longe do que a ave prisioneira, que o rapaz larga da mão e deixa saltar um pouco, só para a puxar de volta com fio de seda, de tanto querer e invejar a sua liberdade. Fosses tu a minha ave, matava-te de tantas carícias. Boa noite, boa noite. Mora em teus olhos o sono, a paz em teu peito. É quase de manhã e queria que te fosses não mais longe do que a ave prisioneira, que o rapaz larga da mão e deixa saltar um pouco, só para a puxar de volta com fio de seda, de tanto querer e invejar a sua liberdade. Fosses tu a minha ave, matava-te de tantas carícias. Boa noite,
Boa noite. Mora em teus olhos o sono, a paz em teu peito. Fosses tu a minha ave, matava-te de tantas carícias. Boa noite. Boa noite. Mora em teus olhos o sono, a paz em teu peito. Porque me obriga meu pai a repetir uma e outra vez as frases de Julieta. Vinda para esta ilha, não tinha sequer 3 anos, nunca mais vi ninguém do meu sexo. Rostos de mulher, nenhum recordo. De traços femininos, só sei o que vejo ao espelho. Avanço no escuro passado e nos abismos do tempo, palpando os vultos da memória em que todas as mulheres são a minha mãe. Imagina a minha história na história de Julieta. É a mim que Romeu oferece beijos galantes, suspiros exalados no delírio de me ver. Na verdade, não sei o que galante será, pois lacrada nesta ilha deste tenra idade nunca homem vi, para além de Próspero, meu pai, e Caliban, nosso selvagem e deformado criado, escravo odioso, incapaz de um assomo de bondade, portador de todo mal. Desonrar-me procurou, rindo, enquanto revelava o seu pérfido plano para povoar esta ilha de pequenos calibãs. Valeste-me então tu, adorado Ariel, meu querido e valente passarinho. Tu e os espíritos a teu comando picaram Caliban com ouriços, a lama o lançaram uma e outra vez, ulceraram-lhe o corpo para depois o usarem como tição na noite escura. Provocastes-lhe mais feridas na carne do que víboras de língua bífida. Com silvos e guinchos enchestes-lhe os ouvidos. Mas nem isso compensou o susto por que passei. Eu, casta donzela, à espera de um Romeu cujas feições não consigo sequer adivinhar. Obrigada, meu Ariel. Sinto-me remansada quando te tenho por perto. O sono chama por mim. Abraça-me nesta vida em que não conheci torres altas, palácios soberbos e um jovem garboso de hálito fresco a chamar pelo meu. Diz meu pai que a nossa curta vida por um sono é cercada. Pois bem, a ele me rendo. Vem, sono pacificador, entregue-me em teus braços. Quente ao rubro, carvão em brasa. Vem secar meus cachos dourados com teus suspiros ventosos. Beija-me a fronte, a face, o queixo. Um prado de flores ao meu corpo e só te cria, sono prodigioso, fazendo-te orvalho em que me pudesse dissolver. As flores mais belas que ficam por colher, no auge se estragam. Vem caçar-me, admirável sono. Enquanto de ti mesgueiro, os ramos e os galhos dos bosques osculam-me as faces. Alguns enlaçam-me o pescoço, outros cravam-se-me nas coxas. Fujo de ti, mas o teu amor conforta-me, sono miraculoso, como sol após a chuva. A ti me entrego, belo ser alado.
confiando que dos braços de Hipnos passarei aos de Morfeu. Pesadelo tive, meu querido Ariel. De um forte navio a naufragar aqui mesmo, perto deste dourado areal. Os raios de Júpiter inflamavam a embarcação de pavor e o mar de goelas abertas ameaçava tragar as pobres almas. E contudo, de repente, o pesadelo em sonho se tornou, pois do mar espumoso saiu uma bela aparição. Uma criatura graciosa que, arrefecendo o ar com suspiros, se foi refugiar no regato onde tantas vezes vamos meditar. Não chames sonho, Miranda, ao que foi na realidade uma visão. Por ordem do teu pai orquestrei a tempestade. A criatura que viste é o príncipe que te espera, vindo num navio real com o seu progenitor, o rei de Nápoles. Mas só o poderás ver quando tiveres estudado a lição. Que admirável mundo novo será o que tem gente assim. Que bela humanidade! Voltamos ao livro. Sofregaleio a anotação do meu pai. Com Julieta aprenderás a obedecer ao teu pai. Salta para o ato 5, cena 3, verso 167. Onde está o meu senhor? Onde está o meu Romeu? Onde está o meu senhor? Onde está o meu Romeu? Onde está o meu... aqui está. O que é isto? Uma taça na mão do meu amor. Veneno. Vejo que foi veneno o seu fim eterno. Mísero, bebeu tudo e nem uma gota amiga deixou para me ajudar. Vou beijar teus lábios. Talvez algum veneno neles ficasse para me fazer morrer com um cordial. Teus lábios estão quentes, meu Romeu. Barulho. Então serei rápida. Oh, feliz punhal, sou tua bainha. Enferruja em mim. Deixa-me morrer. Apunhala-se e morre. Oh, que desdita para tão puros amores. Toda a tormenta, a aflição, prodígio e espanto se acolheram aqui nesta história de Romeu e Julieta. Será o amor apenas uma loucura? Estarei eu, jardim por mondar, nos meus verdes e incautos anos, a cheirar no ar da madrugada a vergonhosa lascívia que ditará a minha perdição. Honra, riqueza,
sei, mas agonio, belo Ariel, por ver tão nobre espírito assim derrubado. Fragilidade. Teu nome é mulher. Pois as mulheres têm medo, mesmo quando amam. E o medo e o amor de uma mulher são iguais, do nada à extremidade. À força de imaginar como será o amor, deixa-me privar da soberania da razão, abeirando-me da loucura. Meu pai tem razão. Preciso de fortificar meu coração para com os homens, agir com refletida prudência. Prossigo, pois, no estudo deste livro, onde todas as paixões, risos e tragédias se condensam. E vejo que não estou só no infortúnio. Este imenso teatro universal tem representações mais lastimáveis do que a cena em que agora entro. Ouve bem, bravo espírito. O mundo é um palco e todos os homens e mulheres meros atores. Têm as suas entradas e saídas. E em vida, uma só mulher tem vários papéis, tendo os seus atos 7 idades. Primeiro a bebê, de laço rosa e vestido de princesa, no colo a ensaiar vénias para o senhor seu pai. Depois, a irmã iletrada, vendo o irmão ir para a escola, enquanto ela aprende a bordar suspiros no enxoval. Depois a donzela, cortejada por 1000 hálitos frescos. Hábil mostra-se a vara com a sua presença virginal. Depois vem a esposa, de barriga inchada e marido curvado. Alto canta o galo pela manhã. Depois vem a mãe, em desvelo atendendo aos seus pequenitos. O marido a dissolver-se em prazeres menos castos do que os seus. Na 6ª idade vem a sogra. Impotente vê a virtude das filhas descomposta pelos golpes da calúnia. A cena que fecha esta estranha e acidentada história é o mais rematado desalento. Em todas as mulheres reconhecer os mesmos golpes e setas da fortuna. Mas agora, em chiadeira e assobios, sem dentes, sem olhos, sem gosto, sem nada. Ao nascer gritas, cheguei a este palco de loucos. Ao nascer grito, cheguei a este palco de loucos. Ao nascer gritas, cheguei a este palco de loucos. Ao nascer grito, cheguei a este palco de loucos. Presta atenção a Catarina, que a sua lição aprendeu. Com humildade segue a vontade de seu marido e proclama-se feliz. Lê O Amansar da Fera, ato 5, cena 2. Ora, vamos lá ver a que vem meu pai. Petrúrquio diz: Catarina, ora ensinai a essas teimosas os deveres para com seus maridos e senhores. Viúva: Estás a brincar? Não queremos lições. Ora, aqui está a fala da Catarina. Haja vergonha. Basta de alvejar com esse olhar vil e acusador o teu senhor, o teu rei, o teu governador. Mulher em fúria é como nascente impura, enlameada, mal parecida, sem beleza. E enquanto for, nem o mais magro ou mais sedento deixa levar-lhe os lábios ou a provar-lhe a gota. Marido é teu senhor, tua vida, teu guardião, tua cabeça, teu soberano. De ti cuida e provém ao teu sustento. Entrega o seu corpo a penosos trabalhos no mar e em terra, de noite a velar a tempestade, de dia ao frio, enquanto ficas no repouso do lar sã e salva. E não espera de ti outra recompensa que o amor, rosto ledo e fiel serviço. Prémio bem pequeno para dívida tão grande. O dever que liga o súbdito ao príncipe é o mesmo que une a mulher ao seu marido. E quando ela é teimosa, rebelde, agreste e não acata o seu mando legítimo,
O que é senão uma rebelde obstinada e vil traidora ao seu amante e senhor? Tenho vergonha da insensatez das mulheres que querem guerra e não pedem de joelhos a paz, ou procuram mando, supremacia e direção e foram feitas para servir, amar e obedecer. Não temos os corpos macios, fracos, delicados, impreparados para as lides e aflições do mundo, para que esta frágil natureza e o nosso coração estejam em harmonia com o nosso porte? Vamos, vermes rebeldes e mesquinhos. A minha vontade já foi ufana como a vossa. Tão altivo o coração, maior talvez a razão, para responder taco a taco, olho por olho. Mas veja agora que só temos lanças de palha. Tão fraca é a nossa força, sem igual a fraqueza, que nada somos do que queremos parecer. Dobrai então a cerviz, não há remédio. E ponde a mão sob o pé do vosso marido. Se o meu quiser, o sinal desse dever, a minha mão se aprestará logo a fazer. E o que quererá próspero, meu pai, que eu aprenda com Catarina, de língua afiada? Catarina arisca, de feitio em chamas. Catarina, que depois de amansada, obedeceu. Catarina submissa, de contradições e suspeitos milagres inundada. Como pode alguém assim abandonar-se à vontade alheia e ser suavizada sem que nada reste da sua natureza ardente? Meu pai ama a constância e a firmeza, e na minha educação enterrou os seus pilares. Mas onde encontrá-los em Catarina? No seu discurso domado e servil da vontade dos outros. Não haverá memória da fera que acumulava com a mais desordenada violência e soberana vontade. Salve, grande mestre! Salve, senhora! Quem se mostrou firme e constante, não deixando o tumulto perturbar sua razão? Catarina atravessou a fera e a senhora. A firmeza de selvagem foi domesticada e a constância uma aquisição em Açaimes. Meu querido Ariel, creio e vejo esse futuro a tomar de novo a brava Catarina. Merecedora embora de aplausos e de amores, por minha vida, pronuncio que o seu rancor não tardará a arrebentar uma vez mais. Acho que é culpa dos maridos se nós, mulheres, lhes falhamos. Descuram os seus deveres, confiam a outros corpos os nossos tesouros, ou então explodem de ciúmes. Rabugentos cortam-nos o passo, ou então batem-nos, ou privam-nos do que já era nosso. Que quereis? Temos sentimentos. E tal como sabemos perdoar, também nos sabemos vingar. Que os maridos percebam que as mulheres têm como eles sentimentos, como eles veem e cheiram, distinguem doce de amargo. Porque nos trocam por outras? Por desporto? Acho que sim. Será fruto da paixão? Acho que é. É a fraqueza que os faz tropeçar? Acho que é, também. E nós? Não temos paixões, gosto por desporto e fraquezas como elas? Que consintam que as tenhamos e que percebam que se acaso erramos é porque os vimos errar. Não és homem nem és nada, nem sequer te corre nas veias sangue de rei. Mas que louco irritadiço e impaciente me saíste, com teus modos mulheris. Aferrolhai as portas ao juízo de uma mulher e ele sairá pela janela.
Se atapardes, ele sairá a voar pelo buraco da fechadura. Se atapardes, ele sairá a voar com o fumo pela chaminé. As mulheres seguem-me, como o gato que cheira ao leite. O meu cavalo é maior que o teu. A minha espada, O meu cavalo, o meu castelo, a minha mulher. o trono há de ser meu. Este muito digno cavalheiro. Elevada graça. Orgulho, altivez, arrogância e desdém. Não, isso é defeito de mulher. Sai daqui, temos de falar em privado. Vai tratar do almoço. Ama o teu marido. O meu almoço, o meu jantar. Desafio-vos para combate singular. Aqui ergo a minha espada, cuja têmpera intento manchar com o melhor sangue que me possa aparecer. Os nossos homens estão no rumo da vitória. Mas voltemos à lição que o meu pai preparou. Que outros repastos me oferece este livro imenso? Que histórias de amor me convida a desvendar? Como vos aprouver, ato 1, cena 2, verso 25. Diálogo das primas Célia e Rosalinda, para que saibas, Miranda, que casta deverás ser até na imaginação. As pombas de Vênus voam 10 vezes mais depressa para selar juras de amor frescas do que o fazem para manter intacta a fidelidade prometida. Diz Rosalinda. Que pensas de cairmos de amores? Responde Célia. Pela Virgem peço-te, faz do amor tua diversão, mas não ames homem algum de forma séria. Nem vais tão longe no jogo que não possas retirar-te com a honra de um rubor virginal. É isso mesmo, querido Ariel. Vou dizer-te que te quero, que te amo e aprender o valor dessas palavras. O seu efeito ao cair sobre o teu corpo. Se fores homem, mulher, rapariga, rapaz, se fores tudo isso, não só espírito. Haverá em ti espaço para um falso amor entre nós? Ai, alegre que te via! Aumenta em mim a confiança de que poderei conhecer um homem antes de o conhecer realmente. De que poderei tocar uma mulher, mesmo sem alguma vez a ter visto. Serás a cobaia desta experiência profana, meu amado espírito sem corpo fixo. Em relação ao meu nobre pai, confesso-me dividida. A ele me liga a vida e a educação. A minha vida e a educação ensinam-me a respeitá-lo. É meu senhor por direito e por isso até hoje lhe obedeci. Mas não devemos nunca pensar nos homens como deuses. Isto aprendi eu com Desdémona. Próspero não quer que mão de homem algum me toque e deseja conservar-me pura e casta. Mas pergunto-me, se pela mão de um espírito ela não será igualmente preservada? Somos feitas da mesma matéria que os sonhos. E os sonhos, por mais estranhos que se apresentem, poder algum têm sobre a carne. Ariel, quem melhor do que tu, espírito, para experimentarmos? Empresta o teu corpo aos sexos. Este de homens, de mulheres e de outras criaturas. Transforma-te como te aprouver. Mas que a mim me agrade também, já que somos duas ou dois neste jogo de muitos e queremos ganhar os dois ou duas no prazer e no amor.
Olha-me como se um homem te habitasse. Como se eu fosse mulher e me quisesse. Talvez assim eu veja nos teus olhos o que Próspero, meu pai, me quer ensinar. Não penses que te amo, só porque falo contigo. És um rapaz enfatuado. E contudo, cantas bem. O que importam as palavras. Contudo, elas têm efeito quando quem fala agrada a quem ouve. És um bonito moço. Não muito bonito. És altivo. E contudo a altivez fica-te bem. Dares um belo homem. E o que tens de melhor é teres. A tua perna é banal e contudo é linda. Não és muito alto e contudo até és bem alto para um espírito. Os teus lábios são de um bonito vermelho, um vermelho maduro e mais sensual do que o que compõe a tua face. É a diferença entre o vermelho constante e a mistura do damasco. Oh, Ariel, se algumas mulheres te observassem por partes como eu fiz, estariam perto de por ti e se apaixonarem. Quanto a mim, não te amo nem odeio. E contudo tenho mais razões para odiar do que para amar. Pois de que me servirás tu, belo espírito, se não conseguires chegar ao almejado porto da minha aventura? Experimenta uma só vez, meu passarinho, retesar o arco da coragem. Impossível falhares! Mostra-te como flor gentil, mas revela essa serpente que adivinho escondida em ti. Se a meu hóspede de verão, como a andorinha sobrevoa meu campanário, diz-me pelos ninhos que construires que o hálito do meu céu é perfumado e qual pássaro das trevas faz-te ouvir a noite toda. O que há que o fortaleça?
querido Ariel. Quero muito dar-te flores primaveris, botões de rosas, ramos virginais, narcisos que ousem chegar antes da primeira andorinha e se enfeitem aos ventos de março. Vem, vamos para junto dos cordeiros cabriolar ao sol, balindo um para o outro e trocando entre nós inocência por inocência. Olha bem para mim, todo eu sou prado a pedir para ser capinado. Vem, traz até mim o teu rebanho e faz depois espiga de milho para que te possa desfolhar. O corvo canta tão bem como a cotovia quando estão sós. Na natureza encontremos inspiração para o que tu e eu construímos e não tem nome ainda. Que a candura do mundo rural ilumina a simplicidade das nossas vidas e dos nossos amores. Queres que leia? Conversa entre o pastor Corino e o bobo Bitolas. Diz Corino. E o que vos parece esta vida de pastor, senhor Bitolas? Responde Bitolas. Na verdade, pastor, considerado em si é uma boa vida, mas considerando que é uma vida de pastor, de nada vale. Se considerar que é solitária, gosto bem dela, mas considerando que é privada, é uma vida bem vil. Já considerando que é uma vida no campo, apraz-me muito, mas considerando que não é na corte, é um tédio. Como é uma vida frugal, vê lá tu, vai bem com o meu feitio. Mas como nela não há abundância, não vai com o meu estômago. Fala do pastor Corino para Bitolas. Senhor, sou apenas um trabalhador. Labuto para comer, ganho o que visto, não tenho ódio a ninguém, não invejo a felicidade de ninguém. Regozijo-me com o bem dos outros, conformo-me com os meus males. E o meu maior orgulho é ver as minhas ovelhas pastar e os meus cordeiros mamar. Diz Bitolas. Ora, aí está outro pecado teu. Juntar as ovelhas e os carneiros e pensar em ganhar a vida à custa da copulação do gado. Ser proxeneta de um cordeiro de guiso ao pescoço e entregar uma ovelha de 12 meses a um velho carneiro cornudo de mona retorcida contra as leis naturais do acasalamento. Se não fores condenado por isso, é porque o próprio diabo não quer nada com pastores. Não vejo, Corino, como possas escapar. Também tu, Ariel. Mal posso crer. O que queres tu dizer-me com isto? Não basta meu pai para conselhos morais? Mas também humilhar meu pensamento com avisos moribundos de pastores e gado? Estava apenas a sugerir uma diversão. Nada mais perverso que as palavras que me ofereces. Pensava que eras meu cúmplice de contradições, que os espíritos não tinham direito às imperfeições dos homens e mulheres presos à sua forma. Somos assim. Os elogios satisfazem-nos e amansam-nos como animais domésticos. Desde sempre que nos conhecemos, espírito. E nunca revelaste a tua natureza desumana. Será isso que surge com a ausência do sexo? Não és homem nem mulher, e por isso és livre para que por todo o teu corpo entre a crueldade. Também desejo esse dom para mim. Talvez meu pai também o deseje com todos os ensinamentos discrepantes que me passa. Não sei nada, não aprendi nada com este livro, a não ser palavras. E que valor têm as palavras? Que me importam as palavras?
Quero corpos, odores, líquidos. Quero promessas e outras peles na minha. E quero a tua liberdade para escolheres quem és a cada momento. Desta vez vejo que meu pai não se enganou na sua astuciosa transmissão. Sei o que dizer. Por tê-lo repetido tantas vezes quantas a noite deixava, que a própria Lady Macbeth pensará que são minhas as suas palavras. Vinde, espíritos, que obedeceis a mortais pensamentos. Despojai-me do meu sexo e enchei-me da coroa aos dedos dos pés da mais terrível crueldade. Adensai-me o sangue, impedi a passagem de quaisquer remorsos, para que nenhuma dúvida abale meu cruel propósito, nem haja tréguas entre ele e o seu efeito. Vinde, nos meus seios de mulher transformai leite em fel. Oh, agentes do crime, que nas vossas invisíveis formas servis o mal da natureza. Venha, ó noite espessa, e veste-te do mais negro fumo dos infernos, para que a minha faca não veja a ferida que abre, nem possa ao céu espreitar através do seu negro manto e gritar: alto! Para! Ariel, espírito poderoso, obedece-me como a próspero meu pai obedeceste. Soprai, ventos, e rebentai as bochechas. Rugi! Bufai cataratas e tufões, e despejai água até afogar os pináculos e os galos dos cataventos. Oh, fogos sulfurosos, mais rápidos que o pensamento, arautos dos raios que fendem os carvalhos, chamuscai minhas cãs! Oh, trovão que tu abalas, achata a espessa rotundidade do mundo, racha os moldes da natureza e derrama de vez todos os germes que criam o ingrato homem. E bomba a pleno ventre pulsante trovão. E vós, implacáveis céus, cuspi fogo! Jorrai chuva! Dai a conhecer a vossa horrível vontade! Que os exaltados céus alumiem a triste guerra civil que aqui se trava na terra! Vida bem longa, sem qualquer
Não sei se alguma vez vou aprender com o meu corpo o que Próspero, meu pai, quer que aprenda com a razão. Não sei se alguma vez vou sentir no coração o que contigo ensaiei, Ariel, por desporto. Mas juro a mim mesma, por esta carne viva que me compõe, pelos lagos de sangue que me alimentam, que toda a noite passarei a ler este livro profano escrito em verso. E, ignorando de Próspero as indicações, tudo lerei. Todas as peças, atos, cenas, didascálias, 1000 encenações criarei, parando apenas quando disto de ser mulher tiver entendido o reverso e o anverso. Li de uma ponta à outra o primeiro fólio. Pois bem, o primeiro fólio bem poderia chamar-se 1000 maneiras trágicas de se matar uma mulher. Doce Ariel, conhece a canção de Ofélia? São Valentim é amanhã e eu, donzela apaixonada, à tua janela irei para ser a tua amada. Levantou-se ele e vestiu-se, e a porta do quarto abriu. Se era donzela ao entrar, não era quando saiu. Santo Deus, tende piedade da vergonha que me mata. A culpa é toda do homem que sempre que pode remata. Antes de ser derrubada, prometeste casamento. Já te vi na minha cama. Não cumpro o juramento. Pois é, doce Ariel. A propósito desta peça, diziam as indicações de meu pai para notar bem a tragédia do príncipe dinamarquês. E a da Ofélia? Pergunto eu. Pobre Ofélia, a quem Hamlet mandou ir para um convento. Das damas a mais triste e desditosa se tornou. Do príncipe sorveu um mel de melódicos votos, mas quando ela a abandonou, sinos rangentes a destempo e ásperos badalaram que a ímpar juventude em flor de Ofélia pelo delírio havia sido arrasada. E assim avançou ela na loucura, distribuindo flores a propósito de nada e de tudo, margaridas, violetas e ainda rosmaninho para ficar de recordação, e amores perfeitos para adornar pensamentos. E quando ela se afogou, entrando nas águas de flores manchadas, o mundo empalideceu.
E com ela morreram uma e outra vez todas as mulheres que habitam este livro. Mr. William Shakespeare preparou-lhe uma morte bela, junto ao salgueiro que sobre o rio se debruça, e no vidro da corrente folhas de prata espalha. Quando a árvore trepou para suas coroas de plantas pender, um maldoso galho quebrou e desabou ele as suas flores silvestres no rio em pranto. Os seus vestidos se incharam muito abertos e qual sereia atona ficou por momentos. E então dobraram os sinos, por ela e por todas as mulheres que em cada 3 pensamentos viam o seu túmulo. Nesta cena encontrei, meu Ariel, um bom exemplo da necrofilia cultural de Mr. William Shakespeare. Gertrude foi envenenada. O vinho era para Hamlet. Gertrude ergue o copo e brinda ao filho. Lady Montecchio sucumbiu a um coração partido. Romeu é exilado do reino e a mãe morre de paragem cardíaca. Cordélia foi enforcada. Cordélia é banida do reino e regressa com um exército. É enforcada. Emília foi apunhalada. Ataca o marido com palavras e ele mata com um punhal. Desdémona sufocou. Otelo é tomado por um ataque de ciúmes e estrangula Desdémona. Lady Macduff apunhalada como as outras. Macbeth manda soldados matar Macduff. Matam a sua família. Lady Macbeth, ela mesma se matou. É tomada por um sentimento de culpa e comete suicídio. Ofélia afogou-se no rio. Subiu a um salgueiro e quebrou-se um ramo sobre o rio. Mas não tardou a que suas vestes pesadas de tanto beberem arrancassem a desventurada Ofélia do seu transe, arrastando-a para uma morte ludosa. Há aqui alguém que me conheça. Ofélia morre e quem resta no meu corpo? Quem mais? Se nem Ofélia ocupa o seu lugar. Mas há aqui alguém que me conheça. Esta não é Miranda. Miranda caminha ou fala assim. Como todas, e apenas ela. O juízo enfraquece, o discernimento se oblitera. Acorda, Miranda! Sou aquela que caminha a meu lado. Acorda, Miranda! Já eu não sou Miranda. Quem mais no meu corpo se eu abandonar? Ariel, socorro! Venha meu auxílio! Sou e não sou. És a dupla verdade. É mais real o sonho de que somos feitas do que a matéria da nossa carne? Todas as mulheres com a minha cara que habitam esta pele e não as sinto, acordem-me. Acordem-me! Ariel! Acorda, Miranda. Mas há aqui alguém que me conheça. Não é assim. Quem pode dizer-me quem sou?
Neste livro, eu não encontro espelho. Ai, como eu gosto de Rosalinda! E como lhe gabo o gosto! Em vez de vestidos frondosos que me fecham, trajes leves que desafogam. Imagina-me só como ela, de gibão de seda e calções de veludo. E já agora acrescenta aí um manto púrpura e um chapéu alto. Que garboso me sinto. E como esta indumentária dá coragem à minha débil vasilha. Assim, com a disposição protegida por gibão e calções, de tudo sou capaz. Oh, passarinho, que bem fazes de Orlando. Como vos aprouver, ato 3, cena 2, verso 170. Um queixo magro, que vós não tendes. Olheiras cavas e fundas, que vós não tendes. Um espírito taciturno, que vós não tendes. Uma barba mal aparada, que vós não tendes. Mas isso eu vos perdoo, simplesmente porque a barba que tendes se assemelha aos parcos rendimentos de um irmão mais novo. Depois, os vossos calções não deveriam ter ligas. E deverias ter o chapéu desadornado, as mangas desabotoadas, os sapatos deslaçados e tudo em vós deveria demonstrar desolação negligente. Mas não sois tal homem. Em vez disso, a fastidiosa missão que pondes no vosso vestir sugere mais amor por vós próprio do que amor seja por quem for. O amor é apenas uma loucura. E a ver-vos merece tanto o quarto escuro e o chicote quanto o merecem os loucos. E a razão porque eles não são punidos é que a demência é tão vulgar que até os chibateiros se apaixonam. Para te curar desse estado de assombramento, Orlando, farei desta e daquela outra mulher. Mostrar-me-ei mais ciumenta de ti do que um pombo da barbaria é da sua fêmea. Mais grazina do que um papagaio à chuva, mais imitadora do que um mono, mais frívola nos meus desejos do que uma macaca. Chorarei por nada, como Diana na fonte, e falo-ei quando estiveres disposto para a alegria. E rirei como uma hiena quando te vir a cair de sono. Mas assim perceberás, Orlando, que uma mulher não é todas as mulheres. E quando me vires sem gibão e calções, compreenderás que o meu corpo de mulher arde como o teu. Gozei já 7 nonos do meu espanto, aprendendo com Rosalinda que isto de ser mulher é mesmo como nos aprouver.
Ser ou não ser? Eis a questão. Se é mais nobre suportar no espírito as fundas e as setas do tradicional pensamento, ou pegar em armas contra um mar de cuidados e, afrontando-os, pôr-lhes termo. Morrer, dormir, nada mais. E com o sono adormecer as angústias e os mil abalos naturais de que a carne é herdeira. Eis uma consumação a desejar devotamente. Morrer, dormir, dormir. Talvez sonhar. Aí é que está o estorvo. Se forem sonhos apenas. Pois os anseios de uma mulher têm muitas cores e formatos e moldam-se em diferentes aparências. E isto com o bardo de Strato for aprendido, Ciariel. Para ser feliz, tenho de ter liberdade em fural declarada. Para como o vento soprar, quando, onde, como e em quem muito bem me aprouver. Vai, meu passarinho, gozar tua liberdade, como prometeu meu pai se cumprisse a lição. Ariel, no teu exemplo me apercebi de verdade, mulheres sem amarras ou rumo de navegação. Rebentem as ondas do mar este aviso sereno de admiráveis mundos novos e jovens pensamentos. Para mim e para ti, prevejo futuro alegre e ameno. Vai, doce Ariel, ser livre como os elementos. Onde suga a abelha, eu sugo. No verbasco eu me abrigo. Quando o mocho solta um pio, vou no dorso de um morcego. Parto, mal passa o verão. A partir de hoje me alegro nas flores que brotam do chão. E agora, que até Miranda me deixou, o que resta? Que corpo é este que vos fala? A quem pertence a minha voz? Esvazio-me e fico só.